Bom dia, pessoal. Eu sou Adriano dos Santos, sou morador do bairro Taquari. Tava fazendo minha rondazinha aí, ó, detetizando aí, jogando um álcoolzinho aí, nos caixas eletrônicos, batendo água sanitária nos pontos de ônibus, no parquinho das crianças aqui no bairro, no setor Taquari. E eu fui passando pela rua aqui, eu vi um carro, também não desconfiei que seria cortando energia. Tem um carro aqui, ó, tinha um carro agora há pouco, eu tenho uma foto dele, mas eu não desconfiava que era cortando energia. O proprietário está com o talão de energia atrasado, a cidade parou. Eu conversando com ele, ele disse que o único dinheiro que ele tem é a metade das férias que a empresa adiantou a ele. Agora ele está sem energia. E aí eu quero perguntar ao poder público, à prefeita, aos vereadores, aos deputados, ao governador, que decisão vocês tomaram referente a isso? Ele está com o talão de energia atrasado. Vem aqui, dá uma olhada aqui, ó. Vem cá, olha o lacre. Acabaram de cortar a energia do rapaz, ó. O lacre novinho, ó. Ele tá ralado aqui, ó. Acabaram de cortar. Volte aí. Acabaram de cortar. Eu vi o carro, mas não imaginei que seria corte de energia. Até porque não é o carro da Energisa, é um carro, outro carro descaracterizado. É uma saveirinha branca. É um carro descaracterizado. Aos governantes, à prefeita, né? Pode cortar a energia? Que decisão vocês tomaram? Dá uma posição aí para a população está recolhida em casa, o rapaz precisa assistir televisão, as crianças têm que assistir televisão, à noite eles precisam do ventilador, eles precisam de água gelada e nós estamos sem trabalhar, né? O único dinheiro que ele tem é a metade das férias que a empresa adiantou. E aí eu faço a pergunta à prefeita e aos vereadores e aos deputados: ele come ou ele paga a energia? Responde aí para nós. Obrigado.